um lugar maravilhoso onde há muita diversão e surpresa. Siga-me! Este é um sótão muito especial. Olhe ao seu redor, clique nos objetos e prepare-se para a aventura. Você vê o painel na parte inferior da tela? Clique o botão de abrir, aqui, para ver seus botões de controle. O ponto de interrogação avisará que você precisa da minha ajuda. Este botão brilhará em algumas coisas interessantes com as quais você poderá divertir-se. Se você o clicar outra vez, elas irão. Para colorir os seus próprios desenhos, clique o pincel. Quando você quiser voltar ao lugar que viu pela última vez, clique sobre a sua imagem. Se você quiser voltar, clique o sótão. Se você não deseja jogar mais, clique a placa de pare. Sempre estarei com você. Se não me ver, clique seu mouse e me encontrará. Agora, imaginemos. Asteroide. A-S-T-E-R-O-I-D-E. Asteroide. Notícia de última hora. Haverá sol e céu claro em muitas terras e muitos playgrounds. Assim, não se esqueça de divertir-se. Lua. L-U-A. Lua. Satélite. S-A-T-E-L-I-T-E. Satélite. Quanto você crê que custa esta nave sideral? 10 mil? Não. 1000? De nenhuma maneira. Em Otto Honesto, você paga apenas 100. Você está triste? Ah, é porque não experimentou ainda a nova refrescante Zip. Após tomar uma Zip, você se sentirá como novo. Nós gostaríamos de 2 discos burgueses, 3 batatas fritas de labareda e 3 terras shakes para levar. Ah, e guardanapos extras. João!
Você sabia que Vênus é o planeta mais quente do nosso sistema solar, mesmo quando está nublado? Gravidade. G-R-A-V-I-D-A-D-E. Gravidade. Teremos uma temperatura de 480 graus centígrados com céu nublado para a cerimônia de abertura dos Jogos de Vênus. Os atletas treinam arduamente e parecem preparados para suportar o calor. Espaçonave. E-S-P-A-C-O-N-A-V-E. Espaçonave. Você sabia que Vênus é o planeta mais quente do nosso sistema solar, mesmo quando está nublado? Nuvem. N. U, V, E, M. Nuvem.
Sabia que o Sol é uma estrela? Você sabia que o Sol é uma estrela? Evaporação! Bem na minha cara! Onde estamos, cara? Eu não sei. Parece que demos uma volta errada em Plutão. Sim, companheiro. Cachorros quentes, levem os seus cachorros quentes. Cachorros quentes, levem os seus cachorros quentes. É outro dia perfeito aqui em Mercúrio. Esperamos muito sol e temperaturas altas ao redor de 427 graus centígrados. Para a noite, uma temperatura moderada de 185 graus abaixo de zero. Oi, eu sou uma estrela. Cratera. C-R-A-T-E-R-A. Cratera. L-A-B-A-R-E-D-A. Labareda. Conjunto. C-O-N-J-U-N-T-O. Conjunto. Por que todo esse alvoroço? Eu não estou machucando ninguém. Para o homem, um salto gigante para a formiga. E o clima desta noite será perfeito para ver chuva de meteoros. Não esqueça o seu agasalho e uma cadeira e saia para desfrutar do espetáculo. Leve-me ao seu governante. Tirem as
suas luvas hoje, senhores. Temos um dia poeirento de 50 graus abaixo de zero. Uba! Cometa. C-O-M-E-T-A. Cometa. Eu penso que você tem medo da escuridão. Não tenho. Eu tampouco. Não tenho. Eu tampouco. Rocha. R-O-C-H-A. Rocha. Rocha. R-O-C-H-A. Rocha. Que cheiro bom! Ah, olha! Um cometa no céu! Vulcão. V-U-L-C-A-O. Vulcão. Você sabia que Marte tem o maior vulcão de todo o Sistema Solar? Gelo. G-E-L-O. Gelo.
A-N-E-I-S. Anéis. Você sabia que os anéis de Saturno são feitos de gelo? Anéis. A-N-E-I-S. Anéis. Você sabia que os anéis de Saturno são feitos de gelo? Posso dar umas voltas, Hélio? Eu te espero aqui, Beto. Ponham seus patins e vão para a pista. As condições estão perfeitas para o anel de gelo, mas agasalhem-se. A temperatura não subirá dos 185 graus abaixo de zero. Esta é a Formiga Espacialzinho, transmitida ao vivo desde Passanel. Estamos desfrutando das delícias do Rocking Rocket Café com seus refrigerantes de 5 centavos. E no Drive-In, estreia nosso mundo é um playground, não falte. Sol. S-O-L. Sol. Shake, Beto! A-N-E-I-S. Anéis. Você sabia que os anéis de Saturno são feitos de gelo? Cometa. C-O-M-E-T-A. Cometa. Prestem atenção no inseto na torre de controle. Você sabia que a grande mancha vermelha de Júpiter é uma enorme tormenta 3 vezes maior que a Terra? Foguete. F-O-G-U-E. T-E. Foguete.
S-O-N-D-A. Sonda. Parece um bom dia para voar hoje, desde que você evite os ventos na área da Grande Mancha Vermelha. Devemos ter altas temperaturas ao redor de menos 266 graus. Este relatório foi transmitido para vocês por Excursões Mancha Vermelha. Parece um bom dia para voar hoje, desde que você evite os ventos na área da Grande Mancha Vermelha. Devemos ter altas temperaturas ao redor de menos 266 graus. Este relatório foi transmitido para vocês por Excursões Mancha Vermelha. Tormenta. T-O-R-M-E-N-T-A. Tormenta. E o clima desta noite será perfeito para ver chuva de meteoros. Não esqueça o seu agasalho e uma cadeira. E saia para desfrutar do espetáculo. E o clima desta noite será perfeito para ver chuva de meteoros. Não esqueça o seu agasalho e uma cadeira. E saia para desfrutar do espetáculo. Um pequeno passo para o homem. Um salto gigante para a formiga. E o Galileu foi o primeiro a utilizar o telescópio para observar as estrelas. Bip, bip. Capitão, estamos contactando o senhor a partir das seguintes coordenadas. Latitude 27.2 norte e longitude 82.3 oeste. Thank you.
sabia que Urano é um planeta que está inclinado em seu eixo? Henrique! Volte aqui, menino! Henrique! Volte aqui, menino! Esférico. E-S-F-E-R-I-C-O. Esférico. Esperamos que estejam desfrutando da sua visita ao Centro Turístico Lua Miranda, com sua fascinante vista do planeta Urano. Vamos ter magníficas condições para esquiar se você se agasalhar. As temperaturas podem chegar a menos 200 graus. Constelação. C-O-N-S-T-E-L-A-C-A-O. Constelação. Planeta. P-L-A-N-E-T-A. Planeta. Planeta. P-L-A-N-E-T-A. Planeta. Sabia que Urano é um planeta que está inclinado em seu eixo?
e aconchegante. Vejo lá no espaço muitas coisas. Buraco negro. B-U-R-A-C-O-N-E-G-R-O. Buraco negro. Você sabia que o planeta Plutão é menor que a Lua? Bem-vindo a esta bola de neve cósmica. As temperaturas oscilarão em torno dos 230 graus abaixo de zero, com boas chances de uma nevada de metano ao entardecer. Estrela. E-S-T-R-E-L-A. Estrela. Nebulosa. N-E-B-U-L-O-S-A. Nebulosa. Bem-vindo a esta bola de neve cósmica. As temperaturas oscilarão em torno dos 230 graus abaixo de zero, com boas chances de uma nevada de metano ao entardecer. Vejo lá no espaço muitas coisas. Constelação. C
O-N-S-T-E-L-A-C-A-O. Constelação. Spark, a formiga, diz: ninguém jamais acendeu um fogo com vagalume. Meteor. M-E-T-E-O-R-O. Meteor. Geyser. G-E-I-S-E-R. Geyser. Geyser. G-E-I-S-E-R. Geyser. De hoje temos um convidado, o senhor Trocando Canais, que assegura que nunca saiu de casa sem levar a sua televisão e o seu controle remoto. Ei, ei, vocês podem ficar calados aí. O senhor Canais chegou até a este tranquilo lugar para desfrutar de suas férias e da paisagem, mas especialmente da sua TV a cabo. Eu que disse para ficar calado. No programa de hoje temos um convidado, o senhor Trocando Canais, que assegura que nunca saiu de casa sem levar a sua televisão e o seu controle remoto. Ei, ei, vocês podem ficar calados aí. O senhor Canais chegou até a este tranquilo lugar para desfrutar de suas férias e da paisagem, mas especialmente da sua TV a cabo. Eu que disse para ficar calado. Sente-se um pouco triste hoje, não se preocupe, é só uma atmosfera. Alegre-se com uma viagem ao Parque Nacional Triton. Visite o Velho Fiel, pesque um pouco e fique no acampamento noitinha. Temperaturas altas por volta dos 204 graus abaixo de zero. Você sabia que a nossa galáxia é conhecida como Via Láctea? Galáxia. G-A-L-A-X-I-A. Galáxia. Eu sou Netuno e o meu olho é uma tormenta tão grande como o tamanho da Terra. Ah!
de interrogação avisará que você precisa da minha ajuda. Este botão brilhará em algumas coisas interessantes com as quais você poderá divertir-se. Se você o clicar outra vez, elas serão... Para colorir os seus próprios desenhos, clique o pincel. Quando você quiser voltar ao lugar que viu pela última vez, clique sobre a sua imagem. Se você quiser voltar, clique o sótão. Se você não deseja jogar mais, clique a placa de pare. Sempre estarei com você. Se não me ver, clique seu mouse e me encontrará. Agora, imaginemos. Escolha a cor que você gostaria de usar clicando sobre o recipiente que contém essa cor. Se você deseja preencher uma área com uma cor, escolha este botão que é para preencher. Use um pincel para aplicar a cor na área desejada. O rodo limpa o desenho para que você possa começar outra vez. Este apagador limpará as áreas pequenas. A placa de pare lhe permite abandonar a tarefa. O ícone da impressora imprimirá uma cópia do seu desenho, se você tem uma impressora. O ponto de interrogação indicará que você precisa de ajuda. Quando você desejar um novo desenho, clique uma das flechas da página. Divirta-se! Bip, bip. Capitão, estamos contactando o senhor a partir das seguintes coordenadas. Latitude 27.2 norte e longitude 82.3 oeste.